E aí galera, beleza? Vamos gravar mais um videozinho padrão aí, né? O pessoal pergunta, esse catback, esse escape do Fusca, dá muita ressonância? Aí galera, ó. É o seguinte, na cidade nem tanto, eu tô com os vidros fechados, o teto tá só estiado, tudo fechadinho, né? O ar-condicionado tá ligado, ele faz um barulho a mais de vento. Vou dar uma andar normal pra vocês verem, ó. Lógico que escuto o ronco lá de fora, né? Mas agora a questão da ressonância não fica muito. A ressonância dá bastante na pista, tá? Quando você tá ali, por exemplo, em sexta marcha e a pressão de turbo dispara lá pra cima, aí você sente bastante ressonância, bastante vibrado. Mas pra você andar no dia a dia, é questão de costume. Você acostuma, ainda mais você vai ligar o radinho, você escutar uma música e acostuma, galera. O que eu posso falar? Eu sou suspeito pra falar, né? Porque eu gosto de barulho. Mas a ressonância não é nada insuportável, tá? O carro tá com downpipe, um abafador esportivo e o eliminador traseiro, né? Que é o kit do catback lá. Já vem com esse abafador esportivo. Não dá muita ressonância, não. Ó. Não, tanto aceitável. Nada que incomoda demais. Beleza, galera?